Vermelho, geladeira. Geladeira é meu. Tomei. Toma. Toma. Bombeiro. O homem precisa aquecer, rapaziada. O homem precisa aquecer, fala comigo. Se o homem precisa aquecer. Eu acho que não, acho que o C4 é de vocês no bombe. Dá uma olhada pra trás. Eu não vi, eu passei pelo bombe, tá chegando B. Ué, C4 é de vocês, se esforçou, não fundo. Eu não fundo. Tá ali de bombe? Opa, um de HP, um de HP. Não me deixa, não me deixa. Dá pra dar pezinho aqui? Dá. Tenta. Acho que dá pra subir normal, Gal. Toma, marreco. Olha a estreia dele. Minha gente. Tava jogando em off, né? O Tom é muita mira mesmo. Dá uma bala só. Fundo, muita mira. Nem sabia que dava pra dar essa volta. Beleza, Colt. Muito bem jogado, velho. Tem time? Não. Não? Ai, tomou HS aqui. Tomou, tá com 10. Tá com colete. Colete 2. Esse Tom tomou HS. Tomou, né? Cadê o dano? 66? Primeiro bug visual, viu, Tigrão? Aqui deu HS e o cara não morreu, velho. Fake HS, primeiro fake HS, né? Ah, velho, mirinha tá trêmula, parece a mira do Parkinson, né? Mas é, tamo aí, 9-2, dobrando praticamente o segundo colocado do time. Eu sou feliz jogando CS. Aí, ó, eu sou feliz, velho. O cara veio dar um pique em mim, na B da trem. Ele tomou uma granada e muita bala, tá ligado? Bombeiro. É pro B. Um fundo, travessando smoke. Legal. Fala dele, destaque do round. Por isso que você cica, né? Joga CS, Gal, pelo amor de Deus. Joga um CSzinho pra eu aprender, pra eu dar uma olhada, pra eu ver, né? Joga um CS, por isso que você cica, né? Não entendo. Opa, me pegaram aqui. Tá nesse smoke, se for um cara aí, viu? Peguei o da escada. Mais smoke, eu acho. Tá ali, tomou HS, teoricamente. 10 de vida, aí atrás. Ué. Boa. Aí, fake HS. Boa, Laos. Fake HS, não tomou HS na minha mira? Não apareceu? Jogar com vocês, é. Não, teoricamente, agora não sei. O problema é que agora você pode falar, teoricamente tomou um HS, mas, né? Se já não tivesse muleta suficiente pro CS, né? Agora não, aqui na minha tela ele tomou, velho. Nos servidores da Valve. Aí é um problema que não é nem meu, é da Valve, velho. Aqui foi. Bora. Vou entrar dando. Baguei a primeira, baguei a segunda. Scout liga. Nossa, geladeira. Que isso, Von? Vamos ver o fundo. Fomos na B, fomos no meio. Napa me baniu da live dele porque chamei ele de cabeça de botija. Aonde? Aí. Que absurdo. Quem que é? Me parece que mereceu, né? Pô, só para, Tigrão. Nossa, que bonitinho. Boa. Tem mais um no meio. Morreu. Cada costa. Tá, eu vim B. Voltando vim pra B, coach, ele tá indo pra vocês, paga, eu acho. Beleza. Olha aí, mano. Nice. Beleza, hein, coach. Tá aí, ó. 106 de ADR. Tamo junto, valeu, é trem. E aí, não dá. É tipo, se você abrir 4 caixas é 80 conto, né? Não é? Eu comecei a jogar CSGO, a caixa era 2 reais. B, várias B. B ou escada? B. Entrou B. Mentira! Bombe. Mais um? Nice. Caramba, hein? Tinha jogadinha. Faltou na nossa mão, nessa hein? Trem, mano. Essa é a real, velho. Nada liga. Muitos bombes. Muitos na casa aí.
B. Entrou. Tá pedindo mim no bombeiro. Quem liga PR? Um. Plantando B. Passou a porta agora. Peguei um liga. Matou, tá em cima. Pegou a W em cima. Se tiver HE, pode fazer. Ó. Legal. Tem a W lá. Bom. Ah, que beleza. E vai aqui pro fundo, tá? B tem. B. Liga, velho. Passou. Ué. Cima da B. Ai. Ah, o mapa tá, tipo, detalhado, né, velho? Nossa, foi 87, tipo, tem meio que uns cara. Novos ângulos que você tem que entrar mirando, que o cara tá meio moqueado, velho. É, esse do vagão agora é um deles, né? Eu ainda não senti ainda essa emoção com a Eagle. Mas eu também não peguei muita Eagle. Na GC tava pegando a Eagle ontem, velho. Passou geladeira. Agora aqui, Laos. Nossa, caiu. Capturado. Tem duas geladeiras ainda. Bomb, plantando A. Um fundo. Jogadinha. Essa daqui, jogadinha de TikTok. Tem escada. E B. Três. Que azedou. Aguardou? Nossa, boa. Três. Tenta cara aqui. Vazio. Um HS. Três. Os três caras aqui. Foi. Já me dá cover, liga. Tá. Liga. Fundo. Ué. Tá aí, linda! Que isso? Tá aí. O cara tava atrás do bomb já, né? Tá aí, meus amigos, tá aí. É. Abre pro pai. É, sacada overpass é legal, velho. Ela é honestíssima, É Factory New essa aqui? É. E ó, a salsichinha na mão. Ó lá, ó. Pango meio, dá um inspect aí, ó. A salsichinha na mão, ó. Que você nem tinha reparado, né? Ó lá, tá vendo? Sutil. Botei a salsichinha na mão que você nem viu. Tá vendo? Tem a salsichinha, fica escondida enquanto você tá jogando, ó. Tá vendo esse pixel? Mas ó, a salsichinha na mão. Deixa que eu faço a abertura aqui. Avançada bomba. Escada. Não, cara, tá escada. Ah, tá. Foi. Ele que morreu. Vi errado. A bomba aí, ó. Bad call. Tô olhando escada. Tô olhando esse fã do bomba antigo. Boa! Valeu, Possato! Deus abençoe vocês aí. Amém. Aí, ó. Qual a patente? É global. GCzinha? Aqui é global. GC. Aqui é global. É nóis, Possato. Aqui é global, ó. Pega. É o prêmio semanal, que beleza. Tei. General de brigada. Dele. Aí, ó. Cadê? Aí. Olha aí, estrela. Temos um lance do Red, né, velho? Então, e Davi Deus. Ah, aqui é a real? Cara. Quem entrou?